qual personagem de Reis eu seria? Não me decepciona. Dá mais uma chance, né? Porque inteligência artificial não é perfeita. Ah, o Alex. Tinha que fazer a cara dele. Agora sim. Cara, domingo é um dia muito confuso pra mim. Chego na varanda, olho assim, pô, tá mó solzão aí. Que domingão. Acho que eu vou maratonar Peaky Blinders. Realmente tá um domingo bem confuso. Tô de casaco e touca. E tá sol. Acho que eu vou dar uma corrida na praia, vendo Netflix. Mas o que definitivamente não dá pra fazer é ficar postando story, né? Em vez de fazer isso tudo. One hour later. Hoje eu vim ao cinema assistir O Palestrante. Porque estou precisando da risada. Depois eu conto pra vocês. Esperando minha pipoquinha. Vocês já assistiram esse filme? Bom? Assistam, gente. Me diverti, hein? Me diverti o máximo. Amei. Comédia. Eu gosto de comédia. Vocês gostam? Quem aqui gosta de ir ao cinema? Tá friozinho, né, gente? Esfriou no Rio de Janeiro.